Senhor presidente, eu estou lendo aqui nos jornais que o PSOL protocolou uma representação contra a apresentadora do SBT, Raquel Shirazade, para que ela responda civil e criminalmente por crime de apologia, no episódio que ela teceu um comentário sobre aquele menor ladrão que foi aprisionado num poste no Rio de Janeiro. Agora o PSOL, na figura do Ivan Valente, não tem moral para fazer isso. Por quê? Porque tem uma foto comigo aqui, tirada na Papuda, onde está aqui o Ivan Valente e Chico Alencar, numa demonstração clara, não de apologia, mas de apoio, de solidariedade a um criminoso e terrorista chamado Cesare Battisti. Ele é responsável por 4 homicídios: um agente penitenciário, um açougueiro, um joalheiro e um agente de polícia. Ele foi condenado na Itália à prisão perpétua. E a sua pena foi referendada pela Corte Europeia de Direitos Humanos. E o Cesare Battisti pertencia ao PAC, Proletários Armados pelo Comunismo, braço dos Brigadas Vermelhas, responsáveis pela execução de Aldo Moro. Assim sendo, senhor presidente, não vale o PSOL querer calar uma jornalista séria como Raquel Shirazade com essa representação. Se o PSOL não quer trabalhar,